O maior Réveillon dos últimos tempos. O Réveillon vai ser extremamente fantástico, pessoal. Estão preparando um palco tamanho. Assim, ó, coisa de outro mundo. Eu não vou falar assim em tá? detalhes. Vou, vou ter né? que guardar uma surpresa, porque vai ser assim, ó. Uh, a gente sempre quis, assim, ó, final de ano, né? alguma coisa que levantasse o astral das pessoas, né? Então tucemos aí o oba oba samba house, né? Que não tem coisa melhor que uma música gostosa que agita, que a, galera. agita a galera, né? Que as pessoas se sintam felizes, né? Terminando o ano e entrando no outro ano com saúde, com festas, né? Numa é boa vibe, né? Uma boa vibe, né? Como diz a meninada, Exatamente isso aí.